Vocês não vão acreditar. Uma história muito louca que aconteceu agora. Nós estamos aqui, eu, o Elton Vida, na escuridão. E o Marcos, beleza, com um flash na cara. Eu tô aqui, só. Cadê o... Ah, achei! Obrigado. Foi mal. É... Aí a gente tá aqui, o Elton tá me ensinando técnicas de iluminação, tal. E lá vem, começa a falar de coisa de terror. Eu vou brincar com o cara, eu sou irmão da Anabelle. E o que cai quase na cabeça do maluco? Mostra aí, Marcos. Do nada, mó barulho. Do nada. É esse lugar. Ai, meu Deus do céu! Ai, caralho!